Clube das Palavras é um projeto inovador que tem em conta os diferentes ritmos de aprendizagem. Neste clube, a palavra-chave é inclusão. Em simultâneo, o Clube das Palavras simplifica o trabalho dos professores, oferecendo uma ampla variedade de recursos que possibilitam a diferenciação pedagógica. O Clube das Palavras motiva. Os textos deste manual foram selecionados da lista de obras do Plano Nacional de Leitura para a faixa etária do 5º ano. Textos e ilustrações foram criteriosamente escolhidos de modo a cativar e corresponder ao gosto dos alunos. Antes de iniciar o estudo dos diferentes textos, os alunos podem ver os separadores das unidades ganhar vida. Em animações motivadoras, permitem fazer uma primeira exploração didática das características dos diversos textos. Olá, eu sou a Joana. Sou muito prática e aventureira. Adoro os textos do nosso dia-a-dia. Notícias, entrevistas, anúncios... Tudo faz parte da história. Os atores, o encenador, o cenário, as luzes, a música e até o público. O público vê, ouve, sente, ri, chora. O Clube das Palavras orienta. No Clube das Palavras, os alunos dispõem de orientações passo a passo para redigir respostas completas e para organizar o discurso, permitindo-lhes aperfeiçoar a expressão escrita e a expressão oral. O Clube das Palavras ajuda. Os alunos nunca estão sozinhos neste clube. No final do manual, o caderno Precisas de Ajuda? Apresenta dicas e orientações claras para melhorarem o seu desempenho e realizarem a autoavaliação. O Clube das Palavras facilita a compreensão dos textos e das obras. A rúbrica O que é que aconteceu entretanto? Contextualiza os certos das obras e identifica os momentos-chave para que os alunos não se percam. Porque este clube cria leitores. O manual inclui 4 guiões de leitura integral das obras propostas. A Fada Oriana, A Viúva e o Papagaio, O Príncipe Nabo e As Naus de Verde Pinho. Além disso, contamos ainda com a dimensão digital deste projeto. Na escola virtual, terá acesso a todos os recursos digitais. Locuções de textos e exercícios, animações, vídeos de motivação e introdução das unidades, exercícios e testes interativos com correção automática. Quiz EV, dezenas de PowerPoints e recursos editáveis para facilitar o seu trabalho. Todos os recursos estão articulados através do manual interativo, agora enriquecido com os dicionários da Infopédia e o leitor imersivo da Microsoft. Possibilita a tradução das páginas do manual e a sua leitura com diferentes velocidades no idioma dos seus alunos. Com estas ferramentas, a sua sala de aula não conhecerá fronteiras. Também o caderno de atividades tem ajudas preciosas para os alunos e inclui autocolantes com sínteses dos conteúdos. O Clube das Palavras apoia. O Clube das Palavras apresenta um vasto conjunto de materiais de apoio para os professores para diferentes contextos didáticos. O dossiê de apoio à docência, com mais de 500 páginas, disponibiliza todos os recursos necessários para os diferentes contextos pedagógicos. Dentre os muitos recursos que oferece, destacamos 72 testes e fichas rápidas ou questões de aula, todas com versão B mais inclusiva. Estes instrumentos de avaliação foram arrumados num livro com 192 páginas designado Clube para Todos. Também ao caderno Ao Meu Ritmo permite apoiar os alunos com diferentes ritmos de aprendizagem. Para permitir acomodar diferentes ritmos e formas de aprender, o Clube das Palavras oferece aos docentes um dossiê com cartões de aprendizagem designados cartões de aula. Estes cartões trabalham a escrita e a gramática. Este dossiê inclui ainda 384 autocolantes de motivação. E como este clube é realmente para todos, inclui ainda recursos específicos para alunos cuja língua materna não é o português. Fichas de trabalho simplificadas e vocabulário essencial em diferentes línguas. As palavras-chave e os conceitos da disciplina, o vocabulário para comunicar na sala de aula e os verbos de comando mais habituais. E porque a avaliação formativa está no centro da aprendizagem, este projeto inclui 48 fichas de avaliação rápida e correção imediata, bastando sobrepor uma grelha de correção para verificar os resultados. Em certos contextos, a gamificação no ensino é uma estratégia valiosa. O projeto Clube das Palavras inclui dois jogos com 280 cartas, um para gramática e outro para leitura de obras integrais. Terá ainda acesso ao Ponto do Cidadão, com 6 propostas de trabalho interdisciplinar, e ao Pausadamente, com 24 propostas de atividades e estratégias para a regulação emocional na turma. Clube das Palavras 5. Cada aluno, uma história de sucesso. Faça parte deste clube.